Olá, bom dia para você. São 9 horas e 58 minutos em Manaus. O Boletim Tempo Manhã desta segunda-feira começa agora. Um homem suspeito de degolar bebê de 11 meses em Manicoré para se vingar da mãe da criança é encontrado morto em cela. O repórter Alisson Mota traz os detalhes. Jackson Lima Rocha, de 21 anos, foi encontrado morto na tarde desse domingo em uma cela na delegacia de Manicoré, no sul do Amazonas. Ele foi preso depois de matar degolado um bebê de 11 meses na madrugada desse domingo. Jackson era namorado da mãe da criança e teve uma briga com ela por causa de ciúmes. Por vingança, resolveu matar um enteado com uma terçadada no pescoço. Segundo os policiais, Jackson foi encontrado dentro da cela com uma corda no pescoço. Por isso, eles acreditam que ele tenha cometido suicídio, mas não descartam a possibilidade de que outros detentos tenham o matado. A população de Manicoré ficou revoltada com o caso e ficaram de prontidão na frente da delegacia. Eles só saíram de lá depois que a morte de Jackson foi confirmada. Eu volto com você ao estúdio. Muito obrigada. Só fazendo uma correção, esse é o repórter Alisson Mota. Um morador de rua foi assassinado na manhã desse domingo no Educando, zona sul da capital. Foi nessa área, perto da antiga cadeia pública. Comerciantes do local chamaram a polícia. O morador de rua, Emerson Souza Ferreira, de 21 anos, foi assassinado com pelo menos 6 facadas por volta das 6 horas da manhã de ontem. A polícia investiga o caso, mas suspeita de que ele tinha envolvimento com o tráfico de drogas. A esposa confirmou a informação. Não, só usei droga mesmo, só isso aí. Eles ficaram com raiva, que os policiais pegaram ele, bateram nele, só isso. A polícia, que preferiu não dar entrevista, apura um suposto assalto que ele e a mulher teriam cometido ontem. Por enquanto, não há suspeitos do assassinato. E um cabo do Exército foi morto com um tiro na cabeça durante uma abordagem policial. O crime foi nesta madrugada na Zona Leste de Manaus. O repórter Juscelio Paiva tem os detalhes. Juscelio. A vítima foi o cabo do Exército Brasileiro João Kennedy Ribeiro Evangelista. O crime ocorreu nesta madrugada, bem nesta rua, no Tancredo Neves, na zona leste da capital. Segundo a família do militar, João Kennedy morreu durante uma abordagem policial. Segundo relatos dos familiares, ele e o amigo voltavam de um aniversário quando uma viatura da PM tentou abordá-los. Eles se negaram e tentaram fugir. Na fuga, um dos policiais teria atirado e um dos disparos teria acertado a cabeça de João Kennedy, que morreu na hora. O corpo dele foi velado nesta rua, no Jorge Teixeira, mas deve ser transladado ainda hoje para o município de Parintins, onde a família mora. A delegacia especializada em homicídios e sequestros investiga esse caso, que também é acompanhado pelo Exército Brasileiro. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Juscelio. Neste domingo, um carregamento de 100 quilos de drogas foi interceptado por agentes da Polícia Federal em uma pequena embarcação na calha do Rio Negro, próximo a Manaus. A droga era transportada por 2 suspeitos que fugiram ao perceberem a chegada da polícia. A carga de 60 quilos de maconha do tipo skunk e 40 quilos de brilho de cocaína pura foi abandonada. Segundo os federais, a cada quilo de brilho chega a custar US$ 100 mil no exterior. O material foi levado à sede da Polícia Federal aqui na capital. Um jovem de 19 anos foi assassinado depois de descer de um táxi no Santa Etelvina, na zona norte de Manaus. A área é deserta. Foi nesse trecho da Avenida das Flores, perto de um conjunto habitacional e de uma invasão. O jovem de 19 anos desceu de um táxi. Quando caminhava na calçada, foi baleado. Ele ainda andou até um terreno baldio, mas não resistiu aos ferimentos. A vítima foi identificada como Rotenberg Martins Pereira e o corpo foi encontrado na manhã desse domingo. No Instituto Médico Legal, a família não quis comentar o que aconteceu. A Delegacia de Homicídios e Sequestros investiga o caso. Foi a terceira morte registrada só na manhã desse domingo. O Ministério da Justiça definiu os limites da terra indígena Jurubaxitea, localizada nos municípios amazonenses de Barcelos e Santa Isabel do Rio Negro. A portaria assinada pelo ministro Torquato Jardim foi publicada hoje no Diário Oficial da União. A terra é ocupada por 10 etnias indígenas e tem aproximadamente 1.208.000
155 hectares e perímetro de 701 quilômetros. A FUNAI deverá promover a demarcação da terra indígena. A volta do feriado foi marcada por congestionamentos nas estradas e filas no Careiro da Várzea. Motoristas esperaram mais de 2 horas para embarcar nas balsas e retornar à capital. As balsas deixavam o porto da Ceasa quase vazias. Movimento grande mesmo, só de lá para cá. Muita gente retornou para a capital no fim da tarde desse domingo, depois do feriadão prolongado. Quem veio de lancha não teve problema. A gente veio de lancha, né? De lancha é mais rápido. É, com certeza. Agora, quem esperou pela balsa... O trânsito lá tá horrível, tem uma fila lá mais ou menos de 1,5 km. Esse vídeo foi feito por um dos motoristas que aguardavam na fila no Careiro da Várzea. A fila com quase 2 quilômetros exigiu paciência de quem tentava voltar para Manaus. A feira agropecuária do Careiro Castanho aumentou o fluxo de passageiros e veículos. Na barreira da Polícia Militar foi o Festival da Canção de Itacoatiara que fez aumentar o fluxo de carros. A todo momento, veículos que vinham da M010 passavam pela barreira. O movimento também foi intenso na BR-174. Apesar da PM estar de plantão na barreira, não houve fiscalização em boa parte da tarde. Os policiais disseram que não estavam autorizados a dar entrevista. Quem passou pela barreira só encontrou congestionamento na Torquato Tapajós, já na altura do Parque São Pedro. Uma longa fila de carros se formou. E olha, o domingo foi de tensão para os amazonenses que têm familiares na Flórida, Estados Unidos, por causa do furacão Irma que atingiu a região. A repórter Marquise Pereira acompanhou o drama de 2 famílias aqui em Manaus. A programação de domingo foi em frente ao computador. Essa família acompanhava pela internet as informações ao vivo, direto da Flórida, nos Estados Unidos. A filha da dona Lauzarina mora em West Palm Beach, cidade americana que fica a cerca de 116 quilômetros de Miami. A filha está na rota do furacão Irma, por isso ela não tem dormido direito. Desde quando começou, né, nós ficamos aflitos, esperando, monitorando o furacão, né? Aí tem horas que eu passo mal, tem aí eu me acalmo. A filha dela mora há 16 anos na Flórida com um marido, militar de reserva do Exército Americano, e os 2 filhos. Eles souberam do furacão há 1 semana. Eu não estou na área de evacuação, por isso nós estamos em casa. Mas o meu esposo instalou todos os protetores de furacões em todas as janelas e em todas as portas também. Nós temos água e temos comida, mantimento, né? Primeiros socorros também, medicação, tudo que é necessário para mais ou menos uns 10 dias. Nesse vídeo, Miriam, que já passou por 2 furacões, mostra como a casa foi protegida. Cada porta e janela tem esses protetores, isso aqui é uma porta. Ela está completamente coberta por esse protetor. Isso aqui é uma janela. E no quintal, um gerador de energia pronto para ser usado. Aí o gerador de energia que o estudo está mostrando. Então, pelo menos se a luz faltar, a gente tem energia aí por alguns dias ainda. Aqui no Amazonas, a família dela está em orações e tenta manter contato de hora em hora. Mas Antônio teme perder a comunicação com a irmã. Tem um grupo da família e direto, a gente está mandando notícia de hora em hora praticamente. Nesse domingo, ela ainda falou com a família. Isso vai passar, tá bom? Porque o furacão não vai ficar aí uma semana toda, né? Vai passar. Fica sempre aquela preocupação porque a gente conhece a nossa irmã, né? Então, ela tenta nos acalmar aqui e a gente tenta acalmar também ela lá, né? Mas não tem como. Não tem como. Enquanto não passar essa situação, né, a gente sempre fica com aquele coração na mão. O furacão Irma atingiu a costa da Flórida, nos Estados Unidos, nesse domingo. Os ventos passaram dos 200 km por hora. Miami foi inundada. Era nessa região que estavam os parentes do seu Ismar e da dona Márcia. O irmão deles, a cunhada e a sobrinha precisaram sair da cidade. No Brasil a gente não ouve falar desses fenômenos, né, e a gente não sabe como é que isso vai se dar, quais são as consequências, então há sim um medo, uma preocupação, a gente fica apreensivo. O
que a gente está torcendo, pedindo a Deus. A família conseguiu deixar a cidade sem tumulto. Eles conseguiram se hospedar em um hotel no Alabama. Andresa Rivera conta como estão agora. A gente decidiu na quarta-feira viajar, quando o governador declarou estado de emergência na Flórida. Felizmente, ele suspendeu todas as taxas das estradas e muitos hotéis, inclusive esse aqui, eles suspenderam as taxas de impostos também para o pessoal que estava evacuando, né? O pai dela foi para os Estados Unidos há poucos meses. O amazonense nunca tinha vivido nada parecido. As pessoas continuem tranquilas, porque, na verdade, isso é comum acontecer na região. E para nós foi um primeiro momento que nós não quisemos arriscar e resolvemos nos afastar da região do sul da Flórida, exatamente por isso, temendo a destruição de patrimônio, de carro e essas coisas. Mas não sabemos o que vamos encontrar quando retornar. O marido de Márcia estava voltando para o Brasil. Vinha do Japão e faria uma conexão em Miami, mas parou em Dallas, no estado americano do Texas. E está aguardando a liberação do voo para vir para Manaus, que até o momento não foi liberado. O furacão fechou os aeroportos por lá e afetou as saídas dos voos aqui do Brasil. As companhias aéreas que operam para a Flórida nos Estados Unidos cancelaram todos os voos na sexta-feira. Manaus tem voos diretos para Miami, que também estão suspensos. Não há previsão de retorno. Os balcões das companhias estão fechados no aeroporto de Manaus. O embarque internacional vazio. São 10 horas e 10 minutos em Manaus. O Boletim Tempo amanhã termina aqui. Outras informações daqui a pouco, às 10h50, no programa Agora. Até amanhã.